Menschen um. Und die Platz 1, 2, 3, vertrocken. Que não, tu ganhou? Mas como eu filmo a tête, eu não sei para voar. A distância da vie é sempre stile, a distância da carta é sempre stile. C'est lui? Nós temos um local de tudo, nós temos um local de tudo. Lui, o dernier, a porta.